Fala galera, aqui é Anderson Oliveira e sim, cara, hoje o game que eu vim apresentar pra vocês se chama Wash Legends, cara. E é um lançamento que acabou de sair tanto pra Android e pra iOS, cara. E o jogo é um PVP onde você vai jogar 3 pessoas contra 3 pessoas. E cara, tá muito incrível esse PVP, vocês têm que conferir e baixar também. O download tá pra você na descrição e o jogo tá top demais. E na hora que vocês ouvirem é vocês verem como é que tá o jogo, né cara. Então já deixa seu like no começo do vídeo, se você não é inscrito, se inscreve aí. Então vamos parar de enrolação e vamos pro nosso vídeo. Aqui no começo, galera, eu posso colocar aqui o meu nome e vocês podem ver, galera, que o jogo tem um foco como se fosse no faroeste mesmo, cara. Eu coloco aqui a DYT como sempre, né, velho? A DYT vai ser bom pra vocês me acharem fácil no jogo e jogar comigo e contra mim também, cara. Ok, então aqui nós temos as dicas, cara. Vocês podem ver que eu posso controlar aqui o meu personagem. Eu tenho controle total do meu personagem, cara. Isso que é top demais. Beleza? Então aqui eu posso atirar. Boa, você pode ganhar com sua super habilidade, cara. Opa, tem aqui uma super habilidade. Caraca, velho. Top demais. Ele dá um especial ali. Ah, moleque. Top demais, cara. Tá, galera. Então esse aqui é o menu principal do jogo. Vocês podem ver que o jogo tá totalmente em português. Então é um lado positivo. Vocês podem ver que tem várias opções pra gente escolher aqui. Os heróis, cara. Vocês podem ver, olha. Tem o Frozen, tem o Jack, tem o Bobo. E tem aqui também a Tina, cara. Esse aqui são os nossos heróis do jogo. Nós temos aqui também a loja onde você pode comprar os itens. E temos também os talentos, cara, que você vai liberando com o tempo aí também. Então vamos lá em batalha pra gente ver como é que tá o jogo aqui. Agora vai ser online, agora o bicho vai pegar, filhão. Ok, aqui agora eu posso escolher então o meu personagem, ó. Vou ficar com esse xerife aqui mesmo. Vocês podem ver que tem várias opções, cara, ó. Tem aqui o Bobo. Tem aqui o Jack também, todo tiradão esse Jack, cara. Eu quero ficar aqui... Nossa, cara, eu vou ter que ficar com o Jack, velho. Sacanagem, meu. Então, vamos lá, vai começar aqui, então. Caraca, meu, tá muito bonito esse jogo, velho. Ok, então eu sou o Jack, velho. Eu posso carregar aqui o meu personagem? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E aqui eu escolho pro lado que eu quero atirar, ó. Já tenho aqui, já, ó. Boa. Ó, já estamos matando os caras aqui já, hein. Eita. Você foi, filhão. Vocês podem ver também, galera, que tem um trem passando aqui, ó. Vamos pegar esse cara. Tem que ficar esperto pra não tomar dano. Você foi, cara. Hip. Boa, cara. Já matamos dois, hein. O cara tá avançando, velho. Não pode deixar ele avançar, não. Não pode deixar ele avançar, não. Olha o cara vazando fora, velho. Vamos usar especial pra ver. Você tá achando que você vai vazar fora? Você tá achando que você vai vazar fora? Vai não, filhão. Eita, deixa eu vazar daqui. Cara, estamos ganhando, velho. A primeira partida já estamos indo bem demais. O bom desse cara meu é que ele ataca de longe, cara. Olha o cara querendo passar escondido aqui, ó. Foi mais um pra vala. Eita. Caraca, o trem passou em cima de mim, cara. Dei mole, velho. Beleza, beleza, beleza. Já peguei aqui alguns talentos já, né, velho? Vamos voltar lá. Tá, agora eu peguei a super velocidade que eu posso andar mais rápido. Mas também acabou bem rapidinho, né? Fica esperto com esse trem, cara. Encheu especial. Tchau, filho. Vem em mim, doidão. Vai acabar e a gente vai ganhar fácil essa aqui, cara. Essa aqui foi fácil até demais. Mais um pra vala, ó. Mais um pra vala, ó. Sua equipe está vencendo. Ah, moleque.
já tenho certeza que a gente ganhou, né, cara? Vitória, primeira partida já mitando. Cara, o jogo tá muito bom, cara. Tá, galera, então agora vamos ver os personagens pra vocês verem que tem vários aqui e as características também. Vocês podem ver que tem vários outros também pra gente poder desbloquear caso depois você queira também e jogue aí. Mas vamos ver os que já tem. Vocês podem ver aqui que o Wayne, cara, ele tem aqui DPS, arrasador e espingarda, velho. Isso aqui são as características dele. Você pode ver também que temos o outro aqui, né, cara? Tem aqui o Froze também. O Froze tem aqui tanque, congelador, corredor e também curto alcance. Então ele é um personagem de curto alcance, cara. Você pode jogar com ele, mas em curto alcance mesmo. E outro que nós temos aqui também é o Growth, cara. O Growth tá fechado, né, galera? O Growth tá fechado? É, o Growth tá fechado. A gente tem aqui a Cora. A Cora aqui, cara, vocês podem ver que ela tem arrasador, corredor e ceifador também. Então essa aqui deve ser boa, cara. A gente vai pegar e vai jogar com ela também. Mas vou mostrar pra vocês os outros. Temos o Jack, que vocês já viram também. DPS, atrito, bala saltitante e SMG também, cara. E nós temos também aqui o Bobo também. O Bobo é DPS, corredor, queimador, curto alcance. Então o Bobo também, galera, é mais um que é de curto alcance. Mas com certeza em curto alcance o dano dele é grande, cara. E nós temos também a Tina, velho. A Tina é arrasadora, AD lançador e frágil, cara. Então a Tina aqui também vocês podem ver que ela é mais frágil. Aqui em talento, cara, você vai ter que desbloquear aí esses itens pra você poder melhorar o talento do seu personagem. O talento, cara, é muito bom na partida. Então se você pode desbloquear, cara, tenta desbloquear o máximo pra você ter aí mais talento. Vamos abrir aqui agora esse baú, ó. Ver se a gente acha alguma coisa boa. Ganhamos ouro, cara. Boa. Opa, ganhamos aqui também talentos pra gente poder melhorar, cara. Já vamos pegar e usar esse talento aqui já, ó. Vamos pegar aqui o Wayne. Ok, a gente já pode aqui upar o talento dele, cara, ó. Vamos melhorar aqui o talento dele. Boa. Ok, ok, ok. Vocês podem também aqui, ó, o acumulador também. Ok, alcance também, cara. O alcance a gente pode também melhorar aqui. Boa, já melhoramos o talento. Vamos pegar o Wayne, né, cara? Já que a gente melhorou o talento dele, vamos pegar aqui o Wayne mesmo e vamos jogar mais uma partida. Ok, então vamos lá pra mais uma partida. Vocês podem ver que tá aqui, cara. Agora que a gente melhorou o Wayne, velho, ele pode tá melhor, velho. A gente é da equipe agora vermelha, meu. Opa. Já tem um cara aqui descendo o dedo, ó. Opa. Beleza, vamos lá, galera. A gente é da azul, na verdade. A gente é da equipe azul, vamos lá. Ó, já tem um cara aqui já, ó. Cara, o Wayne ficou muito forte agora, hein, velho. Vamos pegar aqui, ó. Eu posso usar também, galera, os talentos pra poder fazer o personagem ficar melhor, cara. Vocês viram que eu posso usar os talentos aqui, né, cara. Tchau, filhão. Foi pra vala. Eita, deu cristal, cara. Deu cristal, boa. Mais um cristal aqui, ó. Vem caçar pegar cristal tomando jabiraca. Mais um foi pra vala. Deu mais um cristal, cara. Tá dando muito cristal, hein? Opa, outro cristal aqui, cara. Tá dando cristal pra Dedéu aqui, velho. Tá querendo pegar meu cristal, né, velho? Esse cristal é meu. Pegou ainda. Cara esperto, meu. Vai pra vala, filhão. Vai pra vala. Boa. Mais um cristal pra nós. Ó, o primeirão tá aqui, ó. Vamos pegar esse aqui, galera, pra gente poder correr mais rápido. Boa. Pegamos agora a velocidade. Só mais um pouquinho, filhão. A gente pode usar o nosso talento. Boa. Mais um cristal aqui, ó. A gente tá quase morrendo, cara. Tem que ficar esperto. Esse cara que tá em primeiro, ó. Ele pegou 9. Vê se a gente consegue pegar mais, cara. Vamos lá. Você foi, filhão. Foi pra vala. Fácil. O cara tá com 15 já, velho. Vamos pegar esse cristal aqui na frente. Eu tô em terceiro, cara. Pelo menos o top 3 a gente vai ficar, hein.
Boa, pega esse monte aqui, ó. Boa. Pega mais uma. Estamos em primeiro, hein, cara. Se a gente manter... Ah, moleque! Conseguimos manter em primeiro. E vitória, cara. Vitória. Ainda mantemos em primeiro, né, galera? Boa demais, cara. Top demais. Conseguimos ficar em primeiro com mais diamantes ainda. Legal, cara. Recompensas. Beleza, velho. Ah, moleque. Primeiro, velho. Top demais. Legal, galera. O jogo tá muito bonito, velho. Eu gostei demais, velho. Então, se vocês quiserem baixar, galera, o download tá pra você na descrição. Lembrando que o jogo é gratuito, tanto pra Android e pra iOS. E, meu, se você queria um jogo PVP, é esse aqui, que o jogo tá top demais. Então, é isso aí, cara. Ficando por aqui. Muito obrigado por tudo. Deixe seu like, se inscreve aí. Meu nome é Deus Oliveira. Ficando por aqui. Até a próxima. Eu fui.